Existem muitas raças de gatos, com mais de 10 tipos no mundo, sendo 30 mais comuns. Eles variam em tamanho, grandes, médios e pequenos, e no comprimento do pelo, longos e curtos. Podem ser de raça pura ou mestiços, e vivem como gatos domésticos ou selvagens. Entre as raças mais vistas estão gatos de fazenda, aristocráticos e gatos comuns. Os gatos são nossos bons amigos, então é importante entender seus hábitos. Eles dormem bastante, até mais de 20 horas por dia, mas na maioria do tempo estão apenas cochilando, sempre alertas. Além disso, se limpam para remover odores e evitar predadores ou memorizar o cheiro de seus donos. Gatos gostam de arranhar e morder, o que faz parte de sua natureza de caçador, aprendendo com o tempo a ser mais delicados se forem repreendidos. O miado dos gatos transmite informações e emoções. Eles miam quando têm fome ou estão no cio, e às vezes pedem ajuda antes de dar à luz. Gatos são fofos e adoráveis, e mesmo nos trazendo uma mistura de sentimentos, os amantes de gatos se dedicam a cuidar deles, proporcionando um lar acolhedor e também conforto emocional. E você tem gatos em casa? Deixe nos comentários.